Fala massa atleticana, muito bem-vinda aqui no canal. Vou te contar que jovem destaque do Brasileirão chama a atenção de Rodrigo Caetano em negócio. Mas antes, inscreva-se no canal e deixe um like no vídeo. Hoje o Atlético Mineiro já vai voltar a campo novamente por mais uma rodada do Campeonato Brasileiro da Série A que se aproxima de seu fim. O jogo será contra o Cuiabá novamente no Mineirão. Passada a derrota, um resultado positivo é obrigação. Neste duelo, provavelmente terá um jogador para chamar sua atenção e que também chamou a do Atlético. É o zagueiro Joaquim, titular da equipe mato-grossense e que deve ir para o jogo nesta noite. O atleta de 23 anos chama a atenção do Atlético Mineiro quanto ao seu desempenho no Brasileirão. Jogador jovem tem ainda margem para evolução e diante da indefinição de Júnior Alonso, o Galo já corre atrás de um possível substituto para o paraguaio. No ano, ele tem 26 jogos atuando com a camisa do Dourado, além disso tem um gol marcado e também uma assistência. Seu contrato é até o fim do próximo ano com a equipe Auriverde, de acordo com o Transfermarkt ele está avaliado em 100 mil euros. Na minha opinião, mais um jogador jovem que o Atlético procura estar interessado, é importante também essa visão do alto da corpo jogadores que tenham uma alta evolução e sejam de baixa idade, vale a investida. E aí, atleticano, você conhece o atleta? Comente a sua opinião sobre ele. Vou deixando vocês por aqui com esse vídeo de últimas notícias do Atlético Mineiro. Ao longo do tempo e quando tiver mais informações sobre o Galão, eu estarei retornando com um novo vídeo para vocês.